O rico era doente. O pobre era saudável. Aí começou-se a dar remédio de graça para o pobre no SUS. Nos dias de hoje, dificilmente alguém não faz uso de algum tipo de medicamento. Estresse, maus hábitos alimentares e o sedentarismo contribuem para que as pessoas fiquem cada vez mais doentes. Mas qual é o problema com alguns medicamentos? Além dos efeitos colaterais, alguns podem até causar deficiência de vitaminas importantes para o nosso organismo. Ela causa deficiência de B9, B12 e coenzima Q10. Ela deprime duas vitaminas bem importantes. É exatamente sobre isso também que o médico cardiologista e nutrólogo Dr. Lair Ribeiro fala nesse vídeo. Se você faz uso de um desses medicamentos ou conhece quem faz, preste bem atenção no vídeo. Oh, eu como arroz, parece que eu comi um boi. Você tem que checar com o seu médico, talvez você tenha uma neuropatia vagal. Você tem o que se chama de gastroparesia. O seu estômago não está funcionando apropriadamente, porque o vago, que é o nervo que leva o estímulo para o estômago e traz o estímulo do estômago para o cérebro, também desenvolveu neuropatia. Do mesmo jeito que você pode ter uma neuropatia periférica, você pode ter uma neuropatia vagal. Principalmente se você toma metformina. Metformina é um excelente remédio. Nem é remédio propriamente dito. Ele é um fitoterápico. Muitos médicos receitam metformina e não sabem que ele advém do mundo vegetal. A metformina diminui a resistência insulínica. É usado hoje até em processos de anti-envelhecimento. Mas a metformina, a longo prazo, dose dependente, ela causa deficiência de B9, B12 e coenzima Q10. Ela deprime duas vitaminas bem importantes, o metilfolato e a metilcobalamina, e a coenzima Q10, também chamada de ubiquinona. Então, se você está tomando metformina por muito tempo, você tem deficiência desses três nutrientes, metilfolato, metilcobalamina e coenzima Q10. Isso leva a uma neuropatia vagal. E essa neuropatia vagal leva a uma gastroparesia. E tudo que você come parece que você engoliu um boi. E você reclama isso. E omeprazol não é a solução. Omeprazol vai cortar a sintomatologia, porque vai, em parte, anestesiar o seu esôfago. Aí você não sente o refluxo. Porque quando você tem gastroparesia, você tem refluxo esofágico. E essa azia que você sente não é por excesso de ácido clorídrico, é por falta. E aí a válvula pilórica, que vocês estão vendo aí no slide, não abre direito, ela fecha, e a válvula do esfíncter esofágico inferior abre e a comida volta para o esôfago por deficiência de ácido clorídrico, não por falta. Então, o paciente diabético que está reclamando de azia, que quando come parece que engoliu um boi, ele provavelmente tem gastroparesia. E se ele sentir uma cãibra acima do umbigo, isso é patognomônico de que você tem esse problema. É melhor você checar se você está tomando metformina, conversar com seu médico, que ele vai ter que fazer uma suplementação de B9, B12 e coenzima Q10. Certo? Muito bem. Paciente pré-diabético ou diabético que se apresenta com azia, o diagnóstico é gastroparesia, até que se prove o contrário. E o omeprazol não é a solução. O omeprazol é receitado demais no Brasil. Eu digo que antigamente era assim no Brasil. O rico era doente. O pobre era saudável. Aí começou-se a dar remédio de graça para o pobre no SUS. Então o pobre começou a tomar omeprazol, já que é de graça. Então todo mundo, acho que é o remédio mais consumido no Brasil hoje, é o omeprazol. Então, a cereja do bolo, o médico faz uma receita e completa com omeprazol, não tendo ideia das consequências que isso tem para a saúde da pessoa. Então, hoje, infelizmente, o pobre brasileiro também está doente, porque está tomando omeprazol. Omeprazol é um remédio que foi colocado no mercado para não ser tomado mais do que 4 semanas. Quando você tem uma gastrite aguda,
você tem uma úlcera irritante, você vai tomar o omeprazol, não mais do que 4 semanas. Só que eu conheço gente que está tomando omeprazol há 5 anos. Eu conheço gente que está tomando omeprazol há 10 anos. E está perdendo, inclusive, a musculatura. Está sarcopênico. Eu poderia falar aqui para você 3 horas sobre o omeprazol, mas não é o assunto. Mas o que eu quero lhe dizer é que o omeprazol não vai resolver esse problema da sua gastroparesia vagal, causada, às vezes, pela deficiência por uso de doses mais altas por muito tempo de metformina. Converse com seu médico.